Oi, eu tô aqui gravando outro vídeo, e bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui, meus amigos, para mais uma gameplay do Magic: The Gathering Arena, exatamente. E é o seguinte, pessoal, dessa vez eu vou trazer para vocês aqui o deck Ratos Valentes. Na verdade, esse nome Ratos, ele tá equivocado. Esse aqui é um deck de Camundongos. No Magic, Rato e Camundongo são duas coisas diferentes. Eu, sinceramente, acho que em algum momento teria que ter uma, sei lá, uma errata que conseguisse juntar essas duas coisas para que decks de ratos sejam realmente competitivos em vários formatos, né? Mas, do ponto de vista de lore, né, de flavor, os ratos mesmo costumam ser pretos e azuis, né? E os camundongos costumam ser vermelhos e brancos, né? Então, assim, é como se o camundongo fosse uma espécie de rato domesticado aí dentro do Magic. O que acontece é o seguinte, pessoal. Cada uma das tribos, né, da coleção vem junto de uma combinação de cores, que no caso aqui é Boros, e junto de uma mecânica, que no caso aqui é Valente. Valente é tipo heróico, né? Você dá alvo na criatura com uma mágica ou habilidade, pela primeira vez no turno, ela ganha um marcador +1. Nesse caso aqui, ganha um marcador +1. Existem outros casos, por exemplo, que, bom, nesse caso aqui também ganha marcador +1. Não é em todos os casos que ganha, tá? Tem casos que acontecem outras coisas, tá? Essa aqui, por exemplo, quando você dá alvo na criatura, você exila o topo e pode jogar o card. Ok, encontrei um exemplo que eu queria. Esse deck aqui é muito provavelmente o deck mais forte que eu testei dentro do acesso antecipado, né? Que foi esse evento que a Wizards me convidou. Eu passei 24 horas com uma conta do Arena com todas as cartas. Como vocês podem ver aqui, eu tenho 100 mil gemas. Infelizmente, essa não é minha conta de verdade. Olha quantos coringas eu tenho, cara. Meu Deus do céu. Só Deus sabe o que eu faria para ter isso aqui tudo na minha conta de verdade. De todo modo, eu não tenho nenhuma ficha de draft. Que conta pobre, não tem nenhuma ficha de draft. Quem diria, né? Bom, esse aqui foi provavelmente o deck mais forte que eu testei, beleza? Quando eu enfrentava esse deck, eu pensava, ih, lá vem, vou apanhar. E quando eu jogava com ele, eu sentia que eu tava roubando, né? Porque ele é realmente muito forte. A sua ideia é dar alvo nas suas criaturas com as suas mágicas. Você tem várias mágicas que dão atropelar, que crescem seus bichos. Até as suas remoções dão alvo nas suas criaturas. Suas proteções dão alvo nas suas criaturas, né? Então você vai ter um monte aqui de camundongos diferentes de custo 1, de custo 2. O único impostor aqui vai ser a Exibida Tiro Fino, que ela não é camundongo, mas ela gosta quando você conjura instantâneas e feitiços. Então, ou mágicas de não criatura como um todo, né? Como esse caso aqui é um encantamento, né? Então, enfim, esse deck ficou uma sacanagem, tá? Não sei se essa vai ser a lista final dele, talvez cheguem em alguma mudança aí para deixar ele ainda melhor, mas ele já tá sensacional da forma que ele tá, beleza? Então, esse Boros aqui foi um deck que eu curti pra caramba. E cara, as artes dessa coleção aqui, elas, putz, peça comentários, né? Esses ratinhos aqui estão muito legais. Caso você queira imortalizar uma dessas artes aí num playmat para você proteger as suas cartinhas com todo estilo possível, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link da Dragon Skin Playmats. A Dragon Skin é uma das lojas que patrocina o nosso canal e eles vendem playmats personalizados com a arte que você quiser. Então, pô, achei essa arte aqui mó da hora. Faz um playmat com ela. A Dragon Skin tem literalmente a melhor qualidade de playmats que eu já experimentei na minha vida. Eu nunca usei um playmat mais resistente e mais agradável, que eu sentisse que minhas cartas estavam mais seguras na vida. A Dragon Skin é realmente muito boa. Não tô falando isso porque eu sou patrocinado por eles. Inclusive, eu uso playmats com a mesma modelagem da Dragon Skin, né? O mesmo playmat base, assim. Antes da Dragon Skin sequer existir, eu comprava playmats do mesmo fornecedor que eles compram hoje. Então, eu uso há 10 anos playmats nessa qualidade. Inclusive, tem playmats que eu comprei há 10 anos atrás que continuam firmes e fortes. Então, cara, de verdade, recomendo muito para você que quer um playmatzinho brabo. Dragon Skin é a boa. E usa o cupom Eu Uso Dragon Skin para ganhar 10% off no site. E eu acho que é isso, beleza? Vamos lá então, bora pro que interessa. Vamos pro nosso Boros Camundongos ou Ratos Valentes. Vamos lá. Estamos contra a Liga Magic. Olha aí. Okay. Tem que manter essa mão. Então, quando ele se torna alvo de uma mágica ou habilidade, pela primeira vez, coloca o marcador +1. Quando ele morre, eu causo dano igual ao poder dele a cada oponente. Exile um card da própria mão. Se essa mágica tiver sido conjurada, compre um card. Tá, eu vou. Posso exilar um terreno por enquanto. Olha aí. Ok.
É, eu vou matar esse Moguerço. E eu vou para essa linha aqui mesmo. Tentar pressionar um pouco meu oponente. Porque agora é o seguinte, se ele faz um bicho, eu mato. Então a minha mão já é uma ameaça. Ok, ele lidou com a minha mão. Vamos ver se ele vai conseguir fazer um bicho para bloquear alguma coisa minha. Não fez. Beleza. Aí agora é o seguinte, eu vou ficar com esse terreno na mão. Porque o meu oponente não sabe que é um terreno. Talvez ele, né, opte por descartar alguma coisa minha. Mande um olá para seus patrocinadores. Vou mandar um olá. Ok, fui punido. Descartei uma carta. Mas às vezes ele não teria feito isso, né? Ah, meu Deus, cara. Qual é, cara? Cara, que é o seguinte, né? Vou bater com as duas. Se ele bloca aqui, toma 3, eu causo 2 de dano no meu oponente, ele vai a 1. E aí quando isso aqui morrer, ele morre, né? Ele vai a 1 de qualquer forma. Ele vai ter que exilar isso aqui. Beleza. Se ele descer, ele morreu. Não entendi. Não entendi essa jogada. Não sei se teria uma jogada melhor pra se fazer, mas enfim. Tá aí. Ganhamos. Uma mítica. O Mico Tirano. Eu gosto de rotação, me sinto menos fraco. qual é possível comprar dentro do jogo assim, igual você fez na partida que eu tô falando? Comprar uma carta na partida. Ah, entendi. Quando você falou de comprar coisas no PC do Magic, eu achei que você tava falando de comprar, né, literalmente cartas. Mas, cara, eu continuo sem entender a sua pergunta. Porque, assim, ó, todos os efeitos de comprar carta no Arena, eles são feitos automaticamente. Então, por exemplo, quando começa o seu turno, o jogo compra uma carta pra você. Você não precisa clicar ali pra comprar a carta, entendeu? Você pode dar um exemplo do que você quer entender pra eu poder te explicar direitinho? Olha, estamos contra o Saffron Olive, que é um dos responsáveis pelo MTG Goldfish. Beleza, essa mão tá alright. E eu acabei de perceber que eu tô com o avatar do coelho, cara. Tem que trocar pelo avatar do camundongo. Do ratinho. Deck de sapo. Maneiro. Gostei. Já gostei. Já paguei pau já. Animal. Literalmente, né? É um rato. É um sapo, no caso. Qual que seria a play aqui? Matar isso aqui é interessante também. Acho que provavelmente só fazer essa exibida tiro fino já é o melhor, né? Infelizmente. Ou eu posso fazer um bicho e tramar isso aqui, né? Nossa, realmente não tem uma linha tão óbvia aqui, não. Tenho muita coisa pra fazer. É, na real eu acho que eu posso só fazer essa exibida mesmo, porque se é pra tramar ela, eu já baixo ela, né? Baixo ela agora batendo. Não faz muito sentido tramar a carta, só se você quiser proteger ela de uma remoção. Contra Simic, não é que não tenham remoções, mas o medo não é tão grande assim, sabe? Se ele só matar isso aqui, paciência. Ele vai devolver até uma criatura que ele controla pra mão.
Pode bater 4. Que curva, hein, Seth? O cara veio fazendo drift aí, cara. Olha essa curva. Drop 1, drop 2, drop 3. É, eu vou ter que matar isso aqui na volta, definitivamente. Ele tem 2 manas ainda, cara. Mas só pra fazer criaturas, tá? Ser pessimista é bom, né? Realmente, ser pessimista. Então não parece ter uma cara muito pessimista, não. Quando eu jogo uma carta branca que é pra comprar uma carta, eu não sei qual botão apertar pra comprar uma carta. Mas aí que tá, você não aperta nada, mano. Se você faz uma carta que tá escrito compre um card, só de você jogar ela, você já vai comprar um card. Você não tem que fazer nada, entendeu? O jogo é automático nesse sentido. Bom, o que que eu posso fazer aqui, mano? Eu preciso matar esse troço, definitivamente. Acho que eu vou acabar fazendo isso aqui já. Pra não deixar o meu oponente meter o louco tão forte assim. E também pra colocar ele num momento de xeque aqui, né? Tipo, ele pode tá com medo de morrer na volta. Ele ainda tem bastante coisa na mão, sabe? Ele tem 3 manas, ele tem uma mesa ok. Caverna das Almas, beleza. Alright, não é lendário, né? 4-4. Ele pode ter uma mágica de luta. Beleza. Beleza. Bom, eu não tenho muito pra onde ir depois dessa, né? Vou tentar fazer. Isso aqui tem ameaça... É, dá ameaçar pra ele é melhor, na real. Ele tá com a prioridade dele, não sei por quê. Essa resistência à magia me dá uma certa segurança, confesso. 4, 5, 6, 7. Eu consigo bater 9. O que está achando do que já viu da coleção? O que está achando do que já viu da coleção? Cara, tô me divertindo bastante, velho. Sem meme. Tô curtindo bastante mesmo. 4, 5, 6, 7. Posso bater 9 de novo, mas não vale a pena. Eu vou fazer um drop aqui, um bichinho. E vou manter essa carta aqui up. Anula mágica de criatura. Ok. Cara, agora é o seguinte. Eu tô com medo de morrer. Vou fazer você. Vamos ver. Talvez eu esteja morto. Ele tá batendo 6, ele tem que dar um jeito de tirar esse camundongo da mesa ou crescer um invocador o suficiente, né? Eu não sei o que esse deck de sapos usa, tá ligado? Bom. Eu vou tomar. Tomei. Batia 10, prowess mais 2 do tiro fino. Isso aqui não é prowess não, mano. Isso aqui é valente e é só a primeira vez que ela se torna alvo. Ia faltar 1 de dano. Beleza. Temos letal, correto? Beleza. Ganhamos. O que achou do Secret Lair com o novo Monty Python? Ah, eu gostei demais, cara. Curto muito Monty Python, velho. Curto muito Monty Python. Que partida tensa, sim. Cara, uma coisa que vai acontecer muito no limitado dessa coleção e dependendo de como o Standard ficar, vai acontecer no Standard também, é que a galera vai ser obrigada a entender o conceito de clock.
Tá ligado aquele artigo de Who's the Beatdown? Eu não sei se foi o Frank Carsten que escreveu, sei lá. É aquele artigo que faz você entender se você tem que estar agredindo ou se você tem que estar defendendo, tá ligado? É uma das habilidades mais difíceis de se ter no Magic. Porque se você tá com deck agro, você naturalmente quer agredir. Só que às vezes você tem que jogar na retaguarda. É entender com quais bichos você tem que bater e com quais bichos você tem que deixar pra trás pra bloquear, tá ligado? Porque, beleza. Cada um desses decks tribais, né? De camundongo, de coelho, de guaxinim, de whatever, morcego. Eles têm as suas peculiaridades, eles são todos diferentes entre si. Mas no final das contas, eles são parecidos no sentido de que todos eles querem agredir e rápido, tá ligado? Alguns é ganhando vida, outros é dando alvo, outros é, tipo, fazendo ficha, o outro é voltando coisa pra mão. Você sempre vai querer fazer de uma forma diferente. Mas no final das contas, você quer agredir. Então você ter essa habilidade vai ser importante. Foi do Mike Flores? Boa, obrigado. Eu não lembrava de quem era, mano. Vou dar golpe duplo pra ele, né? Esse é um tribal de camundongo? Sim. O deck do ratinho. O deck do xaropinho, né? Ele vai ter que tirar essa ruída rábica, senão... Ruída rábica é foda, né, mano? Ai, essa carta aí, a quinta série, cara, não pega vocês, não? Beleza. Ratinho. Muito bom. Então, qual que seria a play aqui? Eu vou dar golpe duplo. Cara, eu acho que eu vou dar golpe duplo. É, vai ter que ser aqui, na real. Bom, ele sabe da raiva, né, monstruosa. Ele não vai bloquear ali. Alright. Agora eu estou surpreso. Esse deck é ele não é o pai. É o deck do ele gosta. Cavalo. Você não mudou o avatar ainda, verdade, mano. É que, na verdade, esse coelho é o metamorfo. Por baixo, ele é o ratinho. Deck do Mouse Gamer. Exatamente. Dança, gatinho, dança. Ah, essa carta tem que matar mesmo, tá certo. Não consegue, né? Esse camundongo drop 1 combinou bem mais que o Scrave. Concordo, concordo. Bom, esse canal aqui é baseado em pagar deck de gringo e melhorar, né? Caraca, toma essa desumildade aí. Antes que eu esqueça, já que o chat acabou de me lembrar, perfil, avatar, cadê o nosso ratinho? Pô, eu não tenho ratinho, isso aqui é uma raposa, né? Sapo, lagarto, moguerço, cadê o meu ratinho? Não tenho ratinho mesmo, cara? Pô, cara, não tem como, velho. Que tristeza, velho, tá bom. Vamos ter que ir com um de coelho mesmo. Ah, no passe de maestria? Pera aí. Ela é de pré-venda? Então, mas aí que tá, se eu comprar essa maestria, ela vai ser a maestria nova. Quer dizer, vai ser a maestria velha. Ela é de pré-venda, né? Pode crer. Ainda não tem como eu comprar ela, infelizmente. Tá bom, vamos sem os nossos cosmetics. Thank you.
Estamos contra o Ali Eldrazi, que é um baita jogador profissional. Não vai ser fácil esse jogo, não. Primeira vez na live, te conheci pelos drafts, curti demais. Muito obrigado, senhor Iônico. Senhor Irônico, na verdade. Boas-vindas aí, meu querido. Tamo junto, viu? É nóis. Bom, essa é a play, né? Mano, eu tenho um card chamado Archive Dragon. Já usou ela? Tem uma habilidade que eu não sei muito bem como vou usar. Ward 2. Whenever this creature becomes the target of a spell or ability your opponent controls, counter it unless that player pays 2. Então, cara, deixa eu só fazer meu turno aqui. Eu já explico qual é que é o rolê. Eu acho que eu vou ter que esperar um pouquinho aqui, porque eu vou ter que enfrentar... Contra o Ali Eldrazi, ele deve ter alguma removal. Então eu vou ter que manter isso aqui aberto. Vou fazer o seguinte. Vamos fazer assim. Vou dar golpe duplo aqui. Ele vai bloquear o 1, 2. Se não bloquear, eu cresço. Beleza. Cara, ela tem golpe duplo, eu vou dar atropelar pra ela. Só que... Ah, eu não posso porque isso aqui vai tapar minha mana branca. Fuck. Alright. Putz. Tá, vai ter que resolver assim mesmo, então paciência. É, essa habilidade você não usa ela, o Valim. Essa habilidade de proteção da sua criatura. Ward 2 significa salvaguarda. Então sempre que um oponente der alvo nela, por exemplo, vai matar ela, né? Duas manas para a criatura alvo. Para essa mágica resolver, ele vai ter que pagar duas manas a mais, que é a salvaguarda. É como se a sua criatura tivesse um escudo que obriga o oponente a pagar um pouco mais de mana para poder, para poder matar ela, entendeu? É mais ou menos por aí. Então não é uma habilidade que você precisa proativamente usar, sacou? Pensando em fazer isso já, tá ligado? Não vale a pena fazer isso, né? Agora que ela já tem o atropelar, aqui vai ser meio que avançar, golpe duplo, bato com as duas, ele vai ter que tomar 12, né? É, 12 é muito dano, né? Se eu fizesse isso aqui seria letal? Não, porque ele bloquearia isso aqui, né? Ele tomaria só um de dano a mais. Vou fazer você passar. Agora eu tenho a proteção. Alright. André, obrigado, já jogou com o Brawl do Fim? Achou divertido? Tô querendo montar um no físico. O Brawl do Fim? Eu não lembro se a gente chegou a jogar com o Brawl dele, cara. É o de Infect, né? Meio toque mortífero barra Infect. Eu acho que a gente não chegou a jogar com ele não, cara. Eu joguei com o Brawl Mono Black do Kirk, né? Não, foi do Skit Hicks. Quando eu faço um draft no Arena, os cards vêm pra minha conta, a menos que seja um draft rápido. Não, um draft rápido também vem, eu acho, né? As únicas situações que não vem é quando tiver escrito que o evento é um evento fantasma. Beleza? Quando tiver escrito lá, evento fantasma, não vem. Então, por exemplo, os Cube Drafts, não vem. Certo? Acho que aqui GG, né? Vou dar golpe duplo aqui. Golpe duplo aqui. Caraca, ganhamos do Ali Eldrazi, hein? Aí sim. Se algum moderador nosso aí puder banir o bot que tá tentando vender seguidor pra nós aí, eu agradeço. Não sei se o Gaderob tá aí, o Fulcan. Se alguém puder banir o... O pessoal do YouTube não vai ver porque tá na Twitch, né? Mas...
A gente recebe alguns comentários no YouTube e alguns na Twitch. Na Twitch tem muita gente tentando me vender. Não me vender, né? Vender pra qualquer um. Vender seguidor, inscrito, né? Caraca, no Instagram eu recebo todo dia, mano, uns bots oferecendo. Ah, tá aqui, ó. 10 dólares, 1.000 seguidores. Ah, irmão. Sai fora, cara. Aqui é gente de verdade, tá maluco? Deus me livre comprar seguidor, cara. Coisa de fracassado. Ok, apareceu. No YouTube eu provavelmente vou fazer um cortezinho, né? Porque o oponente demorou um tempo pra aparecer aí, mas tudo bem. Vamos lá. Obrigado, Cyber, pelo seu follow. Tamo junto. Alright. Vamos lá, oponente. Jogue um pouquinho mais rápido, eu suplico. Ok. Tá. Vai explorar. Certo. Cara. Não deve ser a melhor play, né? Essa carta é uma carta que normalmente eu vou querer proteger, né? Então talvez o melhor seja só fazer isso aqui, por exemplo, e bater. Pra que quando eu faço o Camundongo eu possa proteger ela, né? Acho que vai ser o rolê. Talvez fosse legal até fazer esse tiro fino aqui. Mas não. Porque eu quero dar alvo nisso aqui. Okay. Blooming Marsh, né? Base de mana ótima aqui. Agora que você fala, quando o rato entra em campo, você grita ratinho. Desculpa, mano. Mais forte do que eu. É, eu vou ter que fazer isso aqui, sem dúvidas. Muito obrigado, Ceci Valezin, pelo seu sub. É, eu vou ter que fazer essa planície, infelizmente. Vou dar alvo aqui. Dar um golpe duplo. Dificilmente ele vai querer trocar. Beleza. Esse jogo não tá muito legal pra mim não, viu? Não tá tão legal não. O oponente começou aqui essa Nissa. Eu não ter como tirar essa Nissa me pega muito. Se eu tivesse uma remoção pra ela, seria ótimo. Eu faria o meu terreno. Faria a mágica que luta com ela. Já trigaria aqui. Quando um terreno entra em... Nossa, muito forte, mano. Muito massa. Agora ele faz a land. Se ele tiver outra passagem fabulosa mesmo... Tá, foi só um pântano. Então eu tomo 2 de dano. Ele adiciona uma mana. Muito massa o seu deck, oponente. Era pra ser o deck de guaxinim esse aqui, né? Mas nem todos os guaxinins têm relação. Tá? Nossa, ele pode voltar isso aqui e fazer duas dessa de novo. Meu Deus! Forte. Bom, eu vou precisar atropelar meu oponente rápido. O que não vai ser fácil. Não vai ser nem um pouco fácil. Yep. Eu acho que eu tenho que só desvirar mesmo. Tá, menos mal. Eu tenho que dar alvo aqui, tá ligado? Não tenho muito o que fazer, não. Vou dar golpe duplo aqui. Tem que ser. Bato aqui. Sim, passagem fabulosa voltou. Beleza. Pensa que eu posso estar meio que morto a qualquer momento aqui, né? Vamos jogar essa exibida tiro fino. E, cara, não vale a pena fazer qualquer outra coisa aqui, eu acho, velho. Tipo, dá muita vontade de fazer essa outra e passar. Tá ligado? Mas eu acho que não dá, não. Acho que pra eu ganhar esse jogo tem que pegar meu oponente de surpresa.
Tipo, eu preciso primeiro proteger esse Camundongo, porque se há uma forma de ganhar esse jogo, é crescendo essa exibida tiro fino e dando golpe duplo pra ela. Eu acho que essa é uma forma. Não, tramar ela não dá, porque é aí que tá. Ah, bom, poderia ter tramado essa aqui, né? Concordo com você. Pra proteger ela, né? Mas uma parte de mim quer que o meu oponente faça a remoção nela pra eu poder usar essa fuga, entendeu? 10 anos juntos. Nem meu casamento durou tanto tempo. KKKK. Nossa, tá faltando lo-fi. Pô, vacilo meu. É pra tá rolando o lo-fi aí, pera aí. Pronto, agora tá rolando. Quer dizer, pro YouTube não parou de rolar em nenhum momento, né? Porque quando eu for editar isso aqui, eu vou dar um jeito de colocar o lo-fi bonitinho, mas... Fala aí, camisa 10, beleza? Tamo junto. Túnel de fuga. Cara... Tristeza. Outra Nissa. Tá, ela é lendária, então não me preocupa tanto assim. Meu Deus do céu, cara, que deck maneiro. Alguma coisa que alcança? Cara, nada que alcança, velho. Será que eu ganhei esse jogo? Porque é o seguinte. Consigo fazer você. Beleza. Deu bom, cara. Meu oponente fez um monte de bololô e não conseguiu fechar o jogo. Ah, eu tenho que dar alvo num Camundongo, né? Pode crer, eu não posso dar golpe duplo pra ele. Eu posso dar atropelar. Bom, whatever, não vai fazer diferença nenhuma. Tá aí, tanto faz. Beleza. Show de bola. Show de bola. André, eu quero fazer um canal no YouTube e queria saber como é a sua metodologia para estudar tendências, formatos e etc. Conta aí pra gente. Putz, mano. É difícil, porque são 14 anos estudando isso, né? Difícil condensar numa resposta rápida aqui. Vou te recomendar algumas ferramentas, tá? Tem uma extensão no YouTube chamada VidIQ. VID de vídeo, né? VidIQ e Q. Tem a versão paga e a gratuita. Pode usar a gratuita. Ela é bem completinha já. Essa ferramenta te ajuda no tagueamento dos vídeos. Você vai colocando as tags lá e ela vai te dizendo se as tags estão bem indexadas ou não, tá? Então essa é uma opção. Estamos contra o Legend VD, que é um youtuber grande, também gringo. Você tem uma outra ferramenta chamada Google Trends. O Google Trends é uma ferramenta que você consegue buscar um termo e entender... Qual é o número de buscas e qual é a tendência, qual é o período do ano em que esse termo tem mais pesquisas. Então, por exemplo, Magic Arena. Qual que é o período do ano que tem mais buscas? Não sei, talvez em mês de lançamento da coleção ou quando vai ter um evento, né, de Magic. Então são momentos para você produzir mais conteúdo. E aí é o seguinte, as pessoas buscam Magic Arena, MTG Arena, MTGA, só Arena... Magic the Gathering Arena. Como é que as pessoas normalmente perguntam ao Google essas informações, entendeu? Esse é um, é uma pesquisa que você tem que fazer também. Eu vou tirar esse terreno por enquanto. Então o Google Trends também é interessante. Bom, parece que deck de Largato. Por que, que o nome tá Freelancer? Porque foi uma conta que a Wizards me deu de última hora. Não conseguiram mexer no nome. Ok. Cara, difícil responder essa pergunta de uma forma tão rápida assim, sabe? Bom, eu tô sentindo que meu oponente tem uma remoção aqui.
Pra ele estar jogando dessa forma, eu chutaria que ele tem uma remoção. Mas eu não posso deixar de jogar por causa disso, eu acho, né? Assim, eu posso só passar o turno. Não é o fim do mundo também, não. Porque se ele tá com deck agro, ele vai ter que fazer alguma coisa. Tenso eu não poder usar isso aqui, tá ligado? Que droga. É, geralmente vem como Human Token, o Irata. Mas dessa vez eu acho que eles separaram aí de alguma forma. Que foi realmente aos 45 do segundo tempo. Eu consegui essa conta ontem à noite. Vai assistir as Olimpíadas de Basquete? Cara, provavelmente não, mano. Talvez eu veja algum jogo do Brasil. Cara, vou ter que tentar matar esse troço, né? Mais um, mais zero. Ela vai ganhar o marcador. Consigo matar aqui. Tem que ser antes do dano, né? Ai, meu Deus do céu. Por que que eu fui passar aquele terreno pra baixo? Inclusive, eu acabei de perceber que eu fiz uma... Ah, não. Eu passei a montanha, tá certo. Não fiz besteira, não. Bom, é legal agora, porque... Eu tenho uma criatura que já é uma 3-3, ela já não é uma criatura ignorável. Só que essa aqui com certeza é mais forte. Se meu oponente tiver que escolher alguma coisa pra matar, vai ter que ser ela. Só que uma 3-3 já é bem melhor que as outras opções, né? Então assim, pelo menos já é um bicho que tá fazendo alguma coisa. E eu tenho outra disso aqui, né? Ah, mano, que azar do caralho esses meus draws aqui, hein? Minha nossa cenoura, que isso, cara? Que coisa, velho. E aí chega num ponto em que eu tenho que fazer isso aqui. Caraca, o meu oponente não ter nada aqui é surpreendente. Já pensou em fazer vídeos analisando decks de inscritos? Já pensei muito sobre isso. É uma ideia que vocês me recomendam direto. Eu já respondi aqui algumas vezes do porquê que não é uma boa ideia pra mim, pelo menos. Por algumas razões, tá? Vou tentar condensar rápido aqui. É entretenimento pra pessoa que tá tendo deck analisado. Pra todas as outras pessoas, elas iriam preferir que eu estivesse só jogando arena, ou fazendo um draft, ou fazendo um unboxing, ou qualquer coisa, sabe? Então, pra quem tá tendo deck analisado, é um puta conteúdo legal, mas pra quem não tá, não é nada demais, sabe? Deixa eu ver se tem como eu ganhar esse jogo agora. Eu consigo dar atropelar aqui. Eu não tenho como dar alvo aqui, né? Porque eu não comprei o terreno. Consigo bater 5 atropelar. 1, 2, 3, 4, 5. Só avisando, isso aqui só conjura criaturas, tá? Antes que alguém brigue comigo. Cara, eu vou ter que dar atropelar aqui. Aí 3 bloca aqui. É bater com tudo, né? Parece ser. É, na real, não necessariamente é, né? Ele poderia ter bloqueado aqui também, não seria letal da mesma forma. É, só que esse bicho não vai morrer, né? Aí que tá, ele não vai querer matar isso aqui. Eu acho que deu bom pra nós, hein? Vamos ver. Terreno, o que mais? Tá. E também tem o seguinte, mano. É, esse já é um serviço que a gente oferece pra galera do Catarse, que é análise de deck, sabe? E aí eu acho que é mais da hora eu fazer isso one-on-one, tá ligado? Com a pessoa. Tipo, eu acho que é mais da hora eu fazer uma parada mais intimista, entendeu? Então a pessoa tá pagando no Catarse pra ter o seu deck analisado. Eu não quero analisar o deck dela, tipo, pra 100 pessoas ver. Eu prefiro trocar uma ideia com ela no WhatsApp. Quem já teve deck analisado aí é por mim, sabe como é que eu faço. Eu sempre mando vários áudios e imagens de cartas pra substituir, cartas pra tirar e assim por diante. Então, tipo, eu prefiro fazer dessa forma, sabe? Então é mais ou menos por aí. Tipo assim, não é um conteúdo ruim, não é uma coisa que eu iria fazer e as pessoas iriam reclamar.
Só que eu acho que se é pra eu fazer live e gravar pro YouTube, eu prefiro fazer conteúdos, tipo, que sejam úteis pra bastante gente. Tipo, uma gameplay ou, enfim, coisa assim. André, o jantador de gringo. É, estamos indo bem com esse deck aqui, hein? A voz do André tá baixa pra mim, aqui tá quase no máximo, veio um anúncio, quase estourou o som. Cara, ela deve tá um pouquinho baixa mesmo, pra mim tá batendo menos 15 decibéis, é pra ela tá um pouquinho mais alta, ela tá batendo menos 5. Só que se eu aumentar aqui, é capaz de dar merda. Mas é porque o Elba e o Tio Vini cultivaram um público que aceita isso, Danilo. O Elba e o Tio Vini falam de Commander há muito tempo e falam muito mais de Commander que eu, entendeu? Então é um conteúdo que o público deles vai ter mais recepção. O meu público é muito de Arena e 90% dos decks que eu recebo pra análise são Commander. Então tem um choque aí, entendeu? Tá, vamos manter essa mão aqui. Eu vou tramar esse troço aqui. Salve, André. Qual é o teu deck favorito até agora? Grande abraço. Fala, Adrian. Cara, putz, o deck de lagarto ficou legal. Esse deck de coelho ficou bem legal também. Temos muitas opções bacanas. Alright. Tome-lhe 4 de dano. Que eu posso fazer aqui? Cara, tem algumas opções. Eu queria muito manter isso aqui aberto pra proteger esse bicho. Acho que é muito importante. Então não sei se eu quero baixar essas outras criaturas, tá ligado? Eu posso talvez... Ai, ai, ai. É, mas eu não vou ter como fazer isso de qualquer forma. Fazer você mesmo. Salve Labs, beleza? Ouvi dizer que o modo multiplayer do Arena ainda não veio justamente por causa do nome. Na Arena normalmente é um contra um. Faz sentido? Não, faz o menor sentido. Não. O nome do jogo não faz diferença nenhuma. Na minha percepção não faz diferença nenhuma. Eu acho que eles não fizeram multiplayer ainda por uma limitação de software do Arena. O Arena em si tem esse problema de ter sido desenhado pra ser um contra um, tá ligado? 250 assistindo e só 10 likes? Não, tem mais de 10 likes. É porque o YouTube deve ter resetado aí, mas tem mais sim. Bom, fui totalmente amassado aqui, né? Meu oponente matou os meus dois bichos. Olha que destreza, velho. E agora? Vou ter que fazer essas duas aqui. Olha o jogo querendo... Ah não, tá certo, eu consigo fazer assim. Whatever. Aqui pra mim tem 400 likes, pô, aí sim. Então deixem os likes aí, manos. Vamos lá. Vamos tomar um belo de um dano, né? Isso aqui tem iniciativa, 2-2. Nesse momento meu oponente é o Beatdown. Mas ele tá com 12 de vida, então assim, não dá pra... Ah, cara, que saco, mano. Acha todas as melhores cartas. Damn. Olha isso, cara. O cara não para de crescer a mesa dele. Oh, meu Deus. Tem como eu ganhar esse jogo agora? Não pode ser bloqueado por criaturas com poder igual ou superior a 3. Bom. Não acho que tenha como eu ganhar de qualquer forma. Vamos lá.
golpe duplo. Atropelar. Aqui eu consigo bater 4, 8. É, ele vai ter que bloquear com alguma coisa, né? Tá batendo 8. Consigo fazer ela bater 4, 5, 6, 7. Letal. Porra, oponente, respeita o meu deck, cara. Os caras não respeitam, mano. É loucura, velho. Os caras não respeitam, cara. Respeito, ratinho. Por favor, cara. Que é isso? Delícia. Acho que rola sim, Danilo. É uma boa ideia fazer esse vídeo sobre beatdown e clock aí. Bom, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado do nosso videozinho de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueçam de se inscreverem aqui no canal. Deixem um likezinho aqui embaixo. Vou lembrar que nós temos um projeto de financiamento coletivo no Catarse, beleza? Para você que curte o nosso trampo e quer que ele continue firme e forte, cara, tem muita gente assinando o Catarse do canal para ter acesso antecipado aos vídeos, tá? Então, por exemplo, no momento que esse Ratos Valentes aqui for ao ar, quando você estiver assistindo isso, o deck de Lontra, o deck de Criaturas Voadoras, todos esses decks aqui, o que mais? O deck de... qual que não foi ainda? É, esses dois aqui já foram ao ar, então tem o deck de Voadoras, o deck de Lontras, muito provavelmente o deck de Moguersos também já vai estar no ar, já vai estar pronto. Tem Cube Draft para ir pro ar também, cara, tem muita coisa legal. Tá aqui na descrição do vídeo, com 5 reaisinhos ou mais, você já entra no grupo do WhatsApp e, é claro, apoia o nosso canal, né? Você participa dos sorteios que a gente faz todos os meses, é um sorteio mais da hora que o outro. Então dá uma olhadinha lá no Catarse, que tem várias recompensas bacanas pra você conferir, beleza? Eu acho que é isso então, rapaziada. Muito obrigado e é isso. Um abraço!